Ricardo Oliveira no meio, olha a bola para o Geovânio, dominou na frente da área. Tentou a finta, acabou perdendo, dobrou a marcação. O São Paulo, Denilson sai com a bola. Movimenta para o Evandro. Dominou Francis. Regis brigou por baixo. Voluntarioso, Denilson recebe o apoio, o aplauso do torcedor. Francis e Regis. Bebeu, perdeu para o Denilson. Michel Bastos já pediu a frente. Ficou uma configuração bem maluca. O São Paulo sem centroavante. O Corinthians perdeu o cara da velocidade. Está vencendo por 2-0. O Ganso tocou. Denilson bateu na trave. Olha o Denilson aparecendo como atacante. Vem a bola levantada para a área do Palmeiras. O Rafael Tolói tentou. Maurício Ramos foi quem cortou. A sobra é do São Paulo. Denilson arriscou a batida. Que golaço! O Santos que tem pressa. Robinho já movimentou para o Lucas Lima. Tentou passar entre dois jogadores do São Paulo. Denilson tirou. Retoma. Organiza a saída. Ficou para o chão. Tirou a bola o Ganso. Retoma o São Paulo. Denilson abre a jogada para o Michel Bastos. Tocou a bola de novo para o Denilson. Recebe Bruno. O jogo fica aberto. É um duelo de gigantes nesta quarta rodada do Campeonato Paulista. Olha a bola metida para o Denilson na lateral da área. Bateu para trás. Pato! Hein? Cima do primeiro. Denilson, lançamento para a direita. Boa bola para o Bruno.
Pela direita passa Didi. Cima dele a marcação do São Paulo. Chega bem Denilson. Do Didi. Didi faz o passe à frente. Quem recebe é o Matheus. Fez o giro do meio de dois. Denilson. Solta a bola curta. Bem o São Paulo. Bem Denilson.